Fala aí, jovem de boas! Aqui é o Caixa e hoje vamos para mais um vídeo de Ark, mano. Vamos que vamos! No vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês uma técnica para a gente conseguir farmar metal rapidão e uma quantidade bizarra de metal de uma vez só. Vou estar fazendo um esqueminha aqui, vou mostrar para vocês como que a gente vai farmar. A dica é que eu vou pegar muito metal de uma vez só. Eu vou lá pegar metal e eu vou voltar com muito metal de uma vez só. Então, se esse vídeo te interessa, clica no gostei, se inscreve no canal e vem com caixa, jovens. Vamos que vamos! Bom, vamos que vamos, jovens. Nós estamos aqui com alguns dinos que eu vou estar usando para fazer a nosso esqueminha. Lembrando que o nosso esqueminha é feito para fazer o seguinte: eu vou lá me pegar metal, vou voltar, eu vou voando da minha base até lá sem parar. Sem parar para pegar estamina de uma vez só. Depois eu vou voltar e na volta eu vou voltar sempre. Que isso, caiu um piteiro aqui. Sem pegar estamina também, vou voltar de uma vez só. E pra fazer esse esquema, eu vou estar usando um Archaeopteryx, beleza? Um Archaeopteryx. Vou estar usando duas argentáveis, você pode usar três argentáveis se for o caso. E vou estar usando um Anquilo. Aí o cara fala, mas Caixa, eu não tenho um Archaeopteryx. Se você não tem, beleza, dá pra fazer sem. Caixa, eu não tenho um Anquilo. Anquilo é ideal pra você farmar metal, mas se você não tem, beleza, também dá pra fazer. O bang é que pra você conseguir farmar uma quantidade bizarra de metal, você precisa pelo menos de duas argentáveis, beleza? Então o que nós vamos fazer? Primeira coisa aqui, eu vou recolher esse Anquilo aqui. Beleza? Bom, beleza. Recolhei aqui o Anquilo. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou usar essas duas águas. Para a gente não se confundir, eu vou estar usando a águia com sela azul. Eu vou estar montado da águia de sela azul. E essa águia aqui, que não tem a sela azul, eu vou estar dando o comando para ela me seguir. Beleza? Tá dando o comando para ela me seguir. Eu vou segurar o Archaeopteryx na mão. Monto na águia. E eu vou voando. Quando eu vim voando, a águia, ela vai vir me seguindo. Beleza. Onde é que a gente vai farmar metal, Caixa? Tem dois lugares aqui no Ark que eu gosto de farmar metal. E um dos lugares é no vulcão. Então eu vou voando daqui para o vulcão. Qual é o bang aqui? Eu tô voando e vou estar olhando para ver se a águia tá me seguindo. Tá me seguindo, só vamos. Vamos continuar aqui, me seguindo, voando, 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 voando. Beleza? O barato do negócio vai estar quando a minha estamina acabar. Quando a minha estamina chegar no final é que vocês vão ver que a mágica, aonde que a mágica acontece, beleza? Tá meio chuvoso, é uma pena, tá meio chuvoso que a gente não consegue enxergar de longe, mas ainda assim com o Archaeopteryx na mão, a gente consegue ver o mapa, tá? Eu tô indo em direção ao vulcão, que é mais ou menos ali no meio do mapa, beleza? Só vamos. Minha estamina tá na metade, eu vou pro vulcão de uma vez só. Mas o Caixa tá falando que vai pro vulcão de uma vez só, sem estamina, porque a águia dele tem bastante estamina. Não, jovem, já vou mostrar pra vocês o que a gente vai fazer. Aqui, ó, agora que vai começar o show, jovens. A minha estamina tá acabando, beleza? Tá acabando. Eu confiro se a minha outra águia tá chegando perto. Tá chegando perto, beleza. Eu boto a águia pra ficar um pouco mais parada. Ele tá, o Taga veio muito pra cima. Eu pulo da águia com o Archaeopteryx e fico voando. Quando você pula da águia com o Archaeopteryx, quer dizer, quando você desce da águia, a estamina da águia, ela recupera mais rápido. E o Archaeopteryx vai fazer com que eu plane. Eu vou e monto de novo na águia. Pera aí. Vem, águia. Você vê que ele, ó, já recuperei totalmente a estamina da minha águia sem precisar descer, sem precisar correr risco que eu morra, que minha águia seja afetada. Aquela águia ali que tá seguindo, a estamina dela não vai gastar porque ela tá me seguindo. Então, basicamente, eu tenho que só ir voando e me preocupar com a estamina da minha águia. O Archaeopteryx, ele vai planar e você vai cair muito lentamente quando você estiver segurando ele. A única coisa que você tem que ter cuidado é para você não apertar o botão de arremessar o Archaeopteryx. Então o que eu fiz? Eu apertei o botão para descer da águia. A partir do momento que eu desço de qualquer lugar alto com o Archaeopteryx na mão, ele começa a bater aquelas alas e você fica planando. Você vai caindo em muita câmera lenta. Então eu fui caindo bem devagarinho com o Archaeopteryx e eu consegui pegar a estamina no ar com a águia. Como eu falei, se você estiver fora da águia, ela recupera a estamina muito mais rápido.
Você vê, eu precisava, eu até fiquei rodando ali em volta da águia, eu nem precisava ter feito aquilo. Se eu tivesse saído na águia, dado uma volta nela e montado de novo, a estamina já estaria completamente cheia. Bom, a gente tá chegando aqui, tá escuro, mas essa montanha aqui do meio é a montanha do vulcão. A gente vai estar pousando dentro do vulcão. Um dos lugares que eu acho muito bacana aqui no Ark de farmar metal é o vulcão, porque ele tem muito metal e dentro do vulcão você não corre risco de ser atacado por outros animais, por outros dinossauros carnívoros. Então é bem tranquilo de você farmar, é bem seguro de você farmar. Bom, minha estamina está acabando de novo, eu teria que pousar de novo. Imagina eu pousar aqui no meio, tudo escuro, ia ser muito perigoso. Então o que, que eu vou fazer? Eu diminuo a velocidade, dou uma planadinha, a outra águia tá ali voando atrás de mim, não corre risco de eu pousar, de eu montar nela sem querer. E se pousar, depois é só dar a subir que você vem. Pronto, montei. Olha lá, já montei na minha águia de volta, já recuperei a minha estamina, aquela águia tá me seguindo e vamos que vamos. A ideia é você pegar o anquilo, tu vai encher as duas águias e tu vai voltar. E tu vai voltar com as duas águias lotadas de metal. Ah, mas o caixa, se o Archaeopteryx se a águia tiver muito cheia, tiver muito pesada na montanha aí. Ah, caixa, mas se a águia tiver muito pesada, se a águia tiver muito cheia de metal, ela voa mais devagar. Mas se você tiver com Archaeopteryx, você não vai precisar pousar. Então você não vai correr risco. Você vai demorar para chegar lá na sua base, mas tu não vai correr risco de ser atacado por os outros dinossauros. Então vai ser muito tranquilo, muito suave de você estar farmando esse metal, beleza? Vamos lá, estamos chegando no nosso farm de metal. Eu vou mostrar ali quando a gente estiver chegando. Daqui a gente já consegue ver um monte de pedras de metal. Antes de descer aqui, eu vou levar essa águia lá pra dentro. Por quê? Porque aqui no vulcão, eu quero que essa águia que tá me seguindo, ela pouse na boa. Então eu vou vir mais devagar aqui, vou entrar nessa reta aqui. Aquela base ali é minha, mas você nem precisa ter base aqui. Vou vir voando aqui, ó. Ela tá de boa aqui, ela tá me seguindo. Aqui eu vou pousar. Beleza, pousei. Aquela outra águia daqui a pouco ela vai pousar também. Show de boleta, já chegou aqui. Vou dar o comando para ela parar de me seguir. O Archaeopteryx, eu pego ele aqui, vou jogar ele no local seguro. Essa base aqui é uma das nossas bases, então vou jogar ele aqui dentro. Posso jogar Argentavis aqui dentro também. Agora o que, que eu vou fazer? Agora eu vou fazer basicamente é farmar metal com o anquilo. Eu vou pegar um anquilo ali e vou sair farmando metal com ele aqui insanamente para a gente encher essas duas águias aí de metal. Quando eu tiver com as duas águias lotadas de metal, a gente vai meter o pé e vou mostrar para vocês como que as águias vão estar lotadas de metal aqui para vocês. Bom, beleza, agora já estamos com as duas águias aqui lotadas de metal até o talo, enquanto que elas aguentam aqui para elas não ficarem tão lentas assim. Então vamos contar quantos packs eu tô aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 packs de 300 de metal. Metal para caramba, jovem. Muito metal. Bom, agora o que a gente vai fazer? Vamos fazer o caminho contrário. Eu vou dar o comando nessa águia aqui para ela me seguir. Vou pegar o Archaeopteryx e vou meter o pé com essa águia aqui. Lembrando o seguinte, que na volta você vai ter que ter um pouco mais de cuidado, porque na volta é justamente quando as águias elas vão estar mais lentas. Então aqui na volta você vai ter que ter um pouquinho mais de cuidado com elas, beleza? Bom, então peguei o Archaeopteryx aqui, peguei a águia, dei o comando para aquela águia ali me seguir e vou embora. Lembrando que na volta você vai ter que ter um pouquinho mais de cuidado com as águias, porque é quando elas vão estar mais pesadas e elas vão estar voando mais devagar. Então você vai ter que ter mais
equipe a ciência aqui para essa águia, uma águia não ficar para trás, uma águia não abandonar a outra aqui. E aí basicamente elas vão consumir muito mais estamina, a águia que você tá vai consumir mais estamina por conta da quantidade de metal, mas você tá susto porque tu tá com o Archaeopteryx. Quando você precisar, você vai soltar o Archaeopteryx ali, vai soltar não, você vai pular da águia, vai dar aquela voltinha marota, depois você vai montar na águia de novo. Lembrando o seguinte, vocês viram um teste, eu fiz um teste que eu vou mostrar aqui agora pra vocês. Eu peguei todo o metal de uma águia e coloquei no anquilo, porque o anquilo ele tem redução de metal no inventário dele, de 75%, se eu não me engano. Então eu peguei todo o metal que tava na águia, coloquei no anquilo e carreguei o anquilo na pata da águia. E você viu que economizou muito mais peso. Ela tava com 1000 e pouco de peso e ela passou para 700 e pouquinho. Então você viu que economizou bastante o peso da águia aqui. Aqui não dá para fazer... Olha lá, o que eu falei, ó, que era para ir devagar, senão uma águia ia ficar para trás. Aqui não dá para fazer o procedimento com um anquilo, porque eu teria que ter 2 anquilos para estar fazendo esse procedimento. Algumas pessoas também podem ter falado ali no início do vídeo, poxa caixa, mas eu não tenho pokebola para levar o anquilo na pokebola. Não tem problema, você pode carregar o anquilo na pata da águia, como eu falei. Inclusive, se você carregar o metal no anquilo, ele vai economizar muito mais peso do que se você estivesse carregando na águia. Então dá para você lotar o anquilo de metal e trazer o anquilo carregado na pata da águia sem problema nenhum, que vai dar GG, vai dar bom. Agora eu vou colocar lá esse metal todo na Forja Industrial para vocês verem a quantidade de metal que a gente vai ter de uma vez só, jovens. Vamos que vamos, eu vou voltar para casa agora, hein? Lembrando que aqui, ó, nesse momento agora eu já vou começar a recobrar aqui a minha estamina, beleza? Só vamos. Olha lá. As duas águias ali de boaças. Uma águia vai vir em cima de mim. Ela não vai vir em cima do outro ali. Tem que tomar cuidado pra gente não se embananar aqui. Beleza, já recobrando a nossa estamina. E já podemos voltar. Sem perigo, a águia lenta assim ia ser um perigo. Eu ficar andando no meio da Redwood aqui, ó. No meio, lembrando que esse mapa aqui é o The Island. Eu ficar andando no meio da Redwood aqui com a águia lenta desse jeito é extremamente arriscado. E lembrando também o seguinte, quando você estiver voltando, bota a maior quantidade de peso na águia que tá te seguindo, seguindo, né? Você, se você tiver que calibrar mais ali o peso da águia, bota na águia que tá te seguindo, porque ainda assim ela não vai sofrer tanto quanto se você montar na águia para você vir carregando o peso máximo. Então ali, ó, legal, maneiríssima aí a maneirinha aí que você tem de não ter que descer para você não correr perigo de ser atacado por outros dinossauros, hein? Bom, então estamos chegando aqui na nossa base já com a quantidade de metal. Vou chegar ali e vou colocar na forja para vocês verem mais ou menos a quantidade que deu. Depois eu ver se eu até consigo mostrar para vocês em um print a quantidade final de metal que isso gerou, hein? Bom, então tá aí. Olha a quantidade de metal que a gente farmou aqui, ó. Eu vou estar ligando aqui a forja industrial e depois daqui a pouquinho já mostro para vocês a quantidade de metal que isso. Bom, então tá aqui a quantidade de metal, né? Eu acabei de ligar aqui a forja e daqui a pouquinho eu vou estar mostrando para vocês a quantidade de metal que isso tudo aqui vai gerar pra gente, a quantidade de metal derretido aí que isso tudo vai gerar, beleza? Bom, jovens, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo e quiser ver mais vídeos como esse, clique nas playlists que apareceram na tela final. Obrigado por ter assistido, valeu, falou e até a próxima. E agora vai uma dica bônus para se você que ficou até aqui nesse momento, você merece uma dica bônus, jovem. Então eu vou mostrar para vocês rapidinho como é que farma muito metal só com aquilo e só com a águia. Tu vai para o local que você vai farmar, vai pegar muito metal com anquilo e na hora de você voltar, tu vai carregar o anquilo na pata da águia. O anquilo ele tem redução de 75% de peso de metal no inventário dele. Então o inventário o metal no inventário do anquilo pesa muito menos do que no inventário da águia. Então uma dica aí é você voltar carregando o anquilo na pata da águia para economizar peso e farmar uma grande quantidade de material só com o anquilo e com a águia.